Novas assinaturas porque alguns senadores, deputados eram do outro mandato, né? Agora ele quer ver se os deste mandato vai permanecer, né? Ou vai ter mais adesão de assinatura. Foi uma estratégia muito boa aí do pessoal aí, né? Do pessoal do Pacheco e do pessoal do Lula para que barrasse a CPMI pelo menos por enquanto, né? Rogério Marinho também está pressionando esperamos que o pessoal que foi colocado ali como senador e como deputado assine a CPMI do dia 8 de janeiro, né? A maioria foi, foram colocados ali pelo pessoal da direita, então o pessoal da direita vai querer ver esses senadores e esses deputados fazendo algo pelo Brasil e que comece com essa CPMI, porque a cada vez que a esquerda, o pessoal da esquerda, fazem alguma manobra para que essa CPMI não aconteça, você deixa mais no ar que alguma coisa que está querendo esconder, né? O próprio Lula falou há 10, 20 anos atrás que ele era a favor de CPI, porque a CPI ela serve para mostrar se tem algum podre do governo e por que, que agora ele não é a favor o que que tem por trás disso por que colocar sigilo de 100 anos nas câmeras né, lá de dentro dos lugares onde foram depredados o que que querem esconder pelo menos é o que parece né parece que querem esconder alguma coisa parece que não quer que a população saiba de alguma coisa até porque quem foi pego lá dentro né supostamente segundo né entre aspas aí vamos falar assim era o pessoal da direita, o pessoal que fez a depredação era os bolsonaristas, segundo a mídia e segundo o governo da esquerda, né? Foram os bolsonaristas, então, que faça justiça aí com o pessoal, libere quem não tinha nada a ver e prenda realmente quem tinha alguma coisa a ver, quem foi os verdadeiros culpados e que investigue tudo que está por trás, não vejo motivo algum, investigar, né? vamos colocar entre aspas aí, o meu inimigo. Por que, que eu não vou querer, moço? Por que, que eu não vou querer ganhar a corrida dele? Eu não vou querer ter mais prova contra ele? Para que na próxima eleição, por exemplo, eu esfregue essas provas na cara dele e fale ó, oh, você fez isso, você é o culpado disso e daquilo. Por que não? Né? Será que de uma hora para outra eu virei amiguinho do meu concorrente? Estranho demais, né? Muito estranho. Cada vez que eles tentam alguma manobra, era algo aí dentro da gente, mais uma suspeita. Governo Lula vê base virar fumaça no Congresso. Abre aspas, estão se rebelando. Eita! Vou estar tá encerrando o vídeo por aqui, pessoal. Não saia sem deixar o seu like, o seu comentário. Você que ainda não é inscrito. Botãozão aí abaixo escrito, inscreva-se, acione o sino das notificações, porque assim toda vez que eu postar um vídeo novo, você será notificado na mesma hora aí no seu aparelho. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.